Ative agora o seu Windows 10 ou Windows 11 com a GVG Mall. O que custa mais de mil, você vai pagar 111. E usando o cupom DEPLAY, você ainda vai ter 25% de desconto. Coloque e aplica, e o preço de 111 ainda vai cair para R$83,38. Todas as formas de pagamento e até parcelamento. Assim eu fiz e na hora eu recebi. E para ativar é muito simples, você vai em configurações, Windows Update, vai em ativação e ali você vai colar aqui. Aí você já está com o Windows original. Vale frisar que na GVG Mall tem vários Office, como o Office de 2019 Pro, que custa 330, e com o cupom DEPLAY você vai pagar 247, e vários outros, compensa demais, o link tá aqui embaixo na descrição. Fala galera, beleza? Gu de volta com mais um vídeo pra vocês, e galera, terceira vez que tô tentando gravar esse vídeo. Primeiro que tá tendo uma construção aqui em casa, e o barulho tá saindo aqui, tá atrapalhando eu entender o que eu tô passando no vídeo, e a segunda vez que eu gravei, a última, meu microfone tava mutado. Mas vamos lá, que agora vai dar certo, porque essa é uma notícia muito boa, cara. Aprovado no Senado o marco legal dos games. Em meio a um momento que eu nunca imaginava que isso ia acontecer. Porque na última informação que a gente teve sobre diminuição de impostos em jogos, em games, a gente teve um fracasso. E deu a entender claramente que não tão cedo a gente ia ter uma diminuição ou algo do tipo aconteceria pro bem disso no Brasil. Mas, cara, do nada, tivemos aí uma notícia muito boa em relação a isso. A gente vai ter, se acontecer, tudo tá encaminhando, né, pelo menos, um preço mais acessível nos games, nos videogames aqui no Brasil. Vamos comentar de tudo? Antes de começar, clique embaixo no gostei para ajudar. Se inscreve no canal e ativa todas as notificações no YouTube. Não mando os nossos para vocês, galera. São vídeos novos todos os dias. É, o microfone tá... Não tô falando sozinho, não, porque no último vídeo aqui eu tive que... Perdi o vídeo, né? Ficou... Depois eu consegui gravar, ainda perdi. Enfim... Pra quem procura jogos, está aqui na descrição a DEPLAY Games com todos os últimos lançamentos. E a Flix também, cara. Esse daqui é melhor do Brasil, disparadamente, por um custo. Você vai pra um período de 6, 12, pode escolher sempre que você quer jogar de Play 4 e Play 5. Tem todos os melhores games de Playstation. Entre os antigos lançamentos, dentro do período que sai, entra também. É mais de 400 títulos. A Rei dos Coins também tá aqui embaixo pra quem procura gift card de Playstation, Xbox, tem um ranking do iFood, tá? E vamos lá, galera, pra notícia. Primeiro eu vou passar ela pra vocês. E a gente já vem comentando e falar o que isso realmente muda, né? Como eu disse, eu nunca imaginava que a gente ia conseguir ter um avanço nisso depois da última notícia, que a gente já teve um grande fracasso em relação a impostos de games. Ia se manter e tudo isso e aceitar e pronto. Mas agora, Ken Kataguiri, que é um dos mais focados e mais buscou uma melhoria nisso para o Brasil, correu atrás e, pelo jeito, tudo encaminhando novamente. E eu gostei, cara, dessa última proposta agora, porque ela deixa bem claro coisas com outras coisas, que na última negaram por causa disso. Vocês vão entender. Vamos lá com a notícia, a gente já comenta. Vamos ver até o final pra entender, não veja pela metade aí não. Ó, galera, o barulho aí, ó. Peço desculpa. Tá construindo as coisas aqui. Ó, marco legal dos games é aprovado no Senado e texto irá para votação no plenário. É, plano visa tornar mercado de games uma atividade econômica e garantir proteção para crianças e adolescentes. Foi ontem isso, tá galera, dia 27 de fevereiro, a Comissão de Educação do Senado aprovou a proposta que visa regulamentar o mercado de jogos eletrônicos no Brasil. Com isso, o texto do marco legal dos games dá um importante passo, e segue para agora a votação no plenário, tá? E a proposta, atualizada pela senadora Leila, visa criar, olha só, presta atenção, visa criar incentivos fiscais, regularizar profissões na indústria e reconhecê-lo como uma atividade econômica, com código específico pelo IBGE, e além disso o setor será inserido nos programas voltados para a promoção cultural, como uma coisa de cultura. Games é cultura. E o novo texto do marco legal dos games também prevê que os fantasy games estão fora da regulamentação. Com isso, não haverá qualquer prática relacionada aos jogos online que envolvem criação de times baseados em competição reais de esporte. Além disso, máquinas de caça-níqueis, jogos de azar e modalidades lotéricas não serão consideradas também games. Segundo Barros, né? Apoio também à possibilidade para que o desenvolvimento de jogos seja incentivado pela Lei Audiovisual Lei Rouanet. Inclusive aqui no Brasil. Incentivado Lei Rouanet, que é para investimento para os jogos brasileiros. Aqui no mercado brasileiro. Cara, sabe que eu gostei desse texto? Porque é o seguinte, na última vez que a gente teve negação nessa questão de fim dos impostos dos games no Brasil, eles usaram assim, não vamos aceitar porque jogos, eles são jogos de azar,
que isso, aquilo, outro, esportes. Os caras juntaram games, jogos de jogos. A gente tá falando games, a gente fala videogames de mesa. PlayStation, Xbox, Nintendo. Os caras misturaram isso com um jogo de azar. Aquele jogo de esporte, aposta esportiva, esses jogos de caça-níquel, essas coisas. Aí nisso, os caras vieram e viram como se isso não seria aceito, porque é jogo de azar. Então uma coisa não tem nada a ver com a outra. A gente teve uma negação com isso. Agora eles deixaram bem claro, separado, consoles de mesa com jogos de azar. Essas pudriqueiras aí que você põe dinheiro, perde mais do que ganha, né? Não tem nada a ver console de mesa, PlayStation, Nintendo, PC Gamer, essas coisas, com jogo de azar. Então eles deixaram separado pra dar a entender pros velhões lá que é certo. É um mercado que só cresce no mundo e o Brasil não tem um olhar a isso. Pra eles começarem a compreender e ver isso. E até, por fim, a gente ter uma aprovação pelo plenário de a gente ter essa diminuição. Cara, querendo ou não, é uma coisa boa, é da gente comemorar. E pra deixar claro pra vocês entenderem o que isso muda, né, pra vocês, é o quê? Hoje os videogames, a gente vai falar da nova geração, eles estão em impostos muito altos. Hoje é 2.000 e pouco só de imposto em cima de um videogame, de um PlayStation 5, sabe? A gente teve no último governo algumas diminuições, não foram muitas, mas tivemos algumas que já ajudaram. O console era 5, caiu para 4.700, depois 4.500, agora 4.400. Já foram alguma coisa, 500, 600 com diminuição, né? E aí agora com esse atual governo, infelizmente nada ainda. E a gente não viu falar. E quando a gente ouviu falar foi o quê? Games? Vamos mexer com games? Tipo, isso não muda nada. Beleza. Mas o Kim tá aí a todo vapor para fazer com que prove que games é evolução, né? E separar games de mesa com jogos de azar. É por isso que eu achei esse texto muito top, cara. Isso tem uma chance de dar certo agora, sabe? Simplesmente. Então, voltando aqui. Os consoles têm R$2.000, falando assim, um resumo de impostos. Se a gente for levar em consideração isso dando certo, um PlayStation 5 hoje, o Slim, né? Tá aí no Brasil. R$3.700, R$3.600. Mesma base, o PS5 Fat, né? O modelo digital e até mesmo o com disco nessa margem de preço também. R$3.700, R$3.600. R$2.000 de impostos que a gente tem atualmente, né? Isso inclui IPI, Imposto de Importação, PIS/COFINS e CMF. Cada um tem uma porcentagem. Só para vocês entenderem, vamos supor, entra uma porcentagem de impostos em cima do IPI. Então, quando eles vão colocar mais no PIS/COFINS, como por exemplo, aí eles colocam acima do IPI. Então, se o IPI tem lá 15%, que já tem um imposto, aí eles, acima desses 15%, mais impostos CMF. E aí vai colocando. No final, 2.000. E essa proposta visa cair a metade de impostos de todos eles. CMF, PIS/COFINS, IPI. Imposto de importação, 50% diminuição. Certo? Se é 2.000, caia 1.000. Se um PlayStation 5 hoje é 3.700, cairia para 2.700, 2.800. Ou seja, olha a diferença de preço. Seria muito considerável, já seria muito bom, cara. Certo? Vale para Xbox, para Nintendo. A diferença seria muito boa. Então a gente pagaria numa nova geração 3 menos de 3 mil. Esse era o preço. Sem falar acessórios que diminuirão também. O Switch já teve uma diminuição ali anteriormente, que era um portátil, telas incorporadas, né? Telas. Console portátil. Teve uma diminuição, incentivo. A gente quer nos consoles de mesa também. PCs, hoje os impostos nos PCs são bem menores que nos consoles também, galera. Quer colocar igual, sabe? Isso já diminui, melhora muito, mano. E além do fato de diminuir os preços e o mercado girar mais aqui no Brasil, as empresas olhariam para o Brasil de forma diferente. Como, por exemplo, lá tá valendo a pena agora, a gente tá. Antigamente, na Zona Franca de Manaus, a gente tinha as empresas Nintendo, PlayStation fabricando aqui os videogames. Fabricava aqui e distribuía aqui, então era mais fácil. Hoje não tem. Todas vazaram do Brasil, por quê? O imposto aqui é tão alto que vale muito mais a pena produzir lá fora e mandar pra cá do que produzir aqui pra tá aqui. Vocês têm uma noção. De fora importar pra cá, isso é mais barato do que produzir aqui pra colocar aqui. Entendeu? Então isso visa que as empresas olhem pro Brasil diferente com essas propostas. E nisso, além de melhorar preço, gera muitos empregos.
Na época era mais de 10 mil empregos, cara, só nisso aí. E olha o tanto de gente que foi pro limbo, né? Geraria emprego, girava o dinheiro, os games no Brasil, né? Mais e mais, porque de fato, uma coisa que melhora, fica mais fácil pro consumidor final, acaba adquirindo mais, gira mais no mercado. Então assim, vocês entenderam, né? Cara, tomara que dê certo, simplesmente. Parece que vai dar, porque foi encaminhado de uma forma legal. Logo de cara, papuf no Senado, agora falta no plenário. Eles fizeram um texto top, dividindo questão de fantasy games, que é jogos de azar, com games de mesa, pra entender os quem não entende, né? Porque tem muitos deles aí, tá, no governo, que não entende games nem nada, e fala, é tudo igual, é jogo de azar, não sei o que. Aí vai, paf, não aceita. Então os caras dividiram pra compreender que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tomara que dê certo. Qualquer passo que tiver a mais, eu trago um vídeo aqui pra vocês. Tamo junto, comenta. Desculpa pelo barulho aí, às vezes eu gaguejei também, porque começa o barulho ali, eu começo a me perder. Tamo junto, galera. Falou, é nóis.